Porque essa campanha que esse faz é aqui, senador. É com esse povo, senador. É com as lideranças comunitárias, senador. É com o povo evangélico, senador. É com o povo cristão, senador. E nesta noite eu estou aqui com uma profetisa do Senhor para abençoar cada uma dessas famílias, para ajudar o nosso Carlesse nessa campanha. Sou cacique da aldeia e eu estou aqui para entregar esse documento, pedir uma escola para a aldeia Sol. Não é como outra candidata falou que os caciques estão pedindo sua roupa velha, as coisas velhas. Não, estou aqui, eu vim aqui falar isso aqui. Sou pastor da Cidade Certa em Araguaína, sou presidente do Conselho Político da Cidade Certa no estado de Tocantins. E por achar que o senador Carlesse é o melhor para o nosso estado, é o melhor para nós, nós abraçamos a causa do senador Carlesse. E toda a parte política da Cidade Certa está com o senhor, senador. O povo precisa ter oportunidade. Por isso que eu coloquei meu nome a senador da República, para poder fazer a diferença do que eles vêm fazendo há muitos anos. Quero que todos os municípios sejam melhor, que vocês que vivem nos municípios estejam melhor atendidos. Um beijo no coração de vocês. 360.